Olá, aqui é Fecimo e eu vou te guiar numa jornada de Ho'oponopono para a limpeza de memórias que você guarda e compartilha com a sua mãe. Vamos lá? Sente-se no lugar confortável, respire profundamente, feche os olhos e aproveite este momento de limpeza profunda. Minha mãe abençoada, eu sinto muito pelas memórias de dor que compartilho com você. Te peço perdão por unir o meu caminho ao seu para a cura. Te agradeço por estar aqui para mim e te amo por ser quem você é. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata.
Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito.
por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata.
Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Queridas memórias, eu agradeço a oportunidade de libertar todas vocês e também a mim.